Olá pessoal, sejam bem-vindos ao Tutoriais Faça Você Mesmo. Hoje eu tenho uma receita de bolo para vocês. É uma receita russa que é muito gostosa e é um bolo um pouco diferente, então eu vou mostrar para vocês como fazer. E ele fica bem bonito, como vocês podem ver, ele fica com umas formas de estrela e eu também coloquei a palavra love em cima, que quer dizer amor. Eu acho que ficou bem legal e tá uma delícia, eu tenho certeza. E então, se vocês quiserem aprender a fazer, é só continuar assistindo o vídeo que eu vou mostrar tudo passo a passo. Para a parte de chocolate, a gente vai precisar de 200 gramas de farinha de trigo, 100 gramas de açúcar, 20 gramas de cacau em pó, 125 gramas de margarina, um ovo, um pouco de sal e meia colher de chá de fermento. Bom, primeiro a gente vai misturar a manteiga com o açúcar. É manteiga ou margarina, tá, gente? Não tem problema usar um ou outro. Aqui a gente vai botar o ovo. Agora a gente vai colocar o fermento na farinha de trigo. E agora a gente adiciona ele à mistura que a gente já fez com o cacau em pó e o sal. Agora a gente vai misturar o resto. Aqui eu tenho a margarina derretida, dois ovos, 500 gramas de cream cheese, 125 gramas de açúcar. A gente tem um pacotinho de pudim e é isso aí. Agora a gente vai colocar o cream cheese, os ovos, o açúcar e o pudim dentro da batedeira. Agora a gente adiciona a manteiga derretida e suco de limão. Agora a gente vai colocar isso na geladeira. Agora aqui a assadeira a gente coloca um pouco de papel manteiga por cima para proteger. Agora a gente vai colocar essa mistura de chocolate no meio e vai espalhar ela. Pronto, a gente vai fazer isso até ela ficar bem assim. Agora a gente coloca a mistura branca. Agora, o que sobrou do de chocolate a gente vai deixar de lado por enquanto, que é o que a gente vai usar para fazer as estrelas. Eu vou deixar a massa plana aqui para poder usar o molde. Pronto, agora eu já coloquei as letras no, na assadeira e agora eu vou colocar as estrelas. Agora a gente leva ao forno a 180 graus até 25 minutos mais ou menos. Então aqui está o resultado final. Eu vou esperar ele esfriar para eu poder experimentar, mas eu tenho certeza que tá uma delícia e ficou muito bonito. E aí, o que vocês acharam? Obrigada por assistir tutoriais Faça Você Mesmo. Se quiser ver mais vídeos como esse, entra lá no meu canal e se inscreva. E saiba sempre que tiverem novos vídeos no ar. Compartilhe o vídeo com seus amigos, não esqueça de dar uma curtida e até a próxima!